Se você sofre com bruxismo ou apertamento involuntário dos dentes, sente algum tipo de desconforto na região da mandíbula ou no temporal, saiba que a fisioterapia pode te ajudar. Aqui na Revitar nós focamos principalmente na origem do problema e não somente no sintoma, uma vez que o bruxismo ele é um sinal de que outras coisas estão alteradas, como por exemplo, o sono de baixa qualidade, uma ausência ou uma baixa qualidade também da atividade física e principalmente o estresse e a ansiedade descontrolados. Então não adianta ficar tratando somente o local da dor, enquanto todos os aspectos relacionados não forem resolvidos. E aqui na Revitar nós podemos te ajudar. Agende sua consulta conosco.